Ó, esse aqui é o setor de utilidades da Casalândia, aqui no centro de Osasco. Tem também aqui, ó, cortinas, na medida que você precisar, tapetes também, uma grande variedade. Vamos deixar a casa linda nesse final de ano. Cortinas, olha só, para você que tem um varão de 2 por 1,40, várias cores para você escolher, R$ 59,90 cada uma. É muito barato. Agora vem cá, almofada, essa aqui é cheinha, peludinha. Sabe quanto? R$ 20,00 cada. Você vai encontrar aqui também. Agora presta atenção nessa linda cortina aqui, para você que tem um varão de 4 metros. Por R$ 2,70, R$ 179,90 a cortina. Gente, você só encontra aqui na Casalândia. Ah, esses pingentes também, que dá um tchan na cortina, fica legal. R$ 89,90 o par. Tudo isso para você aproveitar aqui no centro de Osasco, na rua Primitiva Bianco, número 538, aqui no centro, próximo aqui da estação Osasco da CPTM. A 5 minutinhos da estação. Fácil para você chegar. Manda o WhatsApp agora, 967677853. Essa grande variedade de cortinas, tapetes, na medida que você precisar. Vai economizar e muito. Casalândia é a sua casa mais feliz. Corre!